chegamos a mais um episódio do podcast Natação, Treinamento Esportivo e um Algo a Mais. Eu sou o Guilherme Tuscher e o podcast de hoje é uma live que eu tive com a professora de Educação Física e atleta de salvamento aquático, Thaís Xavier. Essa live fez parte do lançamento do terceiro seminário de Ciências dos Esportes Aquáticos. Para conversar com a Thaís, e eu tenho certeza que vai ser muito produtivo. Thaís, pode ser que nem todo mundo te conheça, então eu queria que você começasse assim, se apresentando de forma breve, porque eu sei que a sua história é longa, então Sim. Que você se apresentasse para o pessoal, por favor. Então, pessoal, para quem não me conhece, eu sou a Thaís Xavier, eu tenho 25 anos, né? Sou atleta aí de natação e de salvamento aquático, ou seja, eu compito em duas modalidades esportivas hoje. Eu sou formada em Educação Física, sou bacharel em Educação Física. Tá? Eu também sou mestre em Ciências da Atividade Física, formei no ano passado, graças a Deus, mais uma conquista. E sou a terceira sargento da Marinha do Brasil, né? Sou militar, participo de campeonatos nacionais e internacionais, representando a Marinha e o Brasil aí, mundo afora. Basicamente isso. Esse é Legal. Um currículo resumido aí. Tenho já mais de 10 anos de alto rendimento, como atleta de natação, né, inicialmente, e aí mais de 5 anos também como profissional de educação física já formada na área. Bacana, Thaís. Você começou na natação, propriamente dita, eu vi diversas coisas suas na internet, parabéns pelas suas conquistas. Obrigada. E depois você migrou aí para o salvamento, que apesar de ser muito interessante, e eu discuto a importância disso nas nossas aulas de natação, não só com a ideia de ser um atleta, mas como a gente pode estar ensinando as pessoas realmente a prevenção e salvamento aquático. E também por ser interessante, porque é diferente. Esse brincar para criança é muito bacana. Mas a Thaís, enquanto atleta de salvamento aquático, como é que funcionam essas provas, Thaís? Então, elas são provas bem dinâmicas. Tá? O salvamento aquático, na verdade, ele surgiu com o intuito de preparar principalmente os socorristas, né, os guarda-vidas, para que houvesse ali algo diferencial na preparação deles, física e até mental mesmo também. Tá? E estimular ali, manter o condicionamento físico. Então, super funcionou, né? Todas as provas elas simulam resgates reais, né? Apesar de serem simulações, como eu disse, né? Todas elas têm algum vínculo com tipos de resgate, incluindo também os equipamentos. Né, são mais de 22 provas, ficaria até difícil de eu assim, citar todas e falar um pouquinho sobre todas aqui no tempo mais reduzido e curto que a gente tem. Né, eu vou falar um pouco das minhas principais provas e um pouco dos equipamentos. Eu trouxe até aqui para mostrar um pouquinho para vocês. Ah, bacana, bacana. Eu trouxe a nadadeira e o boneco, né, o nosso manequim, que são bastante utilizados nas provas de piscina. Né, eles são equipamentos fundamentais aí para estar decorrendo as provas. Né? Existem técnicas específicas para não ser desclassificado. Isso também é super importante citar, porque assim como na natação, tem provas que você pode vir a ser desclassificado se cometer ali erros técnicos. Né? Então, trabalhar com esses materiais, né, que foi o grande diferencial para mim, que vim da natação, desde a base, né, desde o infantil, e tive que me adaptar, né, a utilizar eles da maneira correta, né, e poder ter o melhor desempenho, né? Minha mãe tá aí na live, porque o apelido do boneco é Bob, vou aproveitar então esse momento para mostrar ele aqui um pouquinho para vocês, não é dá para ver completamente, né, mas... Prazer, Bob. Esse é o Bob, que a gente utiliza nas provas de piscina, tá? Nas provas de mar, ele não participa, as vítimas no mar, na verdade... São companheiros de equipe, que são em dupla, eu vou explicar um pouquinho quando a gente fala da parte mar, mas ele é o nosso principal aí componente das provas de piscina. Ele tem esses, essas tampas, né? Na verdade, ele está sem tampa aqui, e ele fica cheio d'água em algumas provas e pela metade em outras. Ele totalmente cheio e submerso, ele chega a pesar 70 quilos, que é efetivamente para simular o peso médio, né, de um ser humano. Então, é uma tarefa e tanto deslocar ele na água. A minha principal prova é o 100 metros reboque de manequim. Né? Esse é o nome nacional aí da prova adaptado, né? A gente chama aqui no Brasil. Né? Eu até eu sou também instrutora do curso de EP, do
do Stefan, né, lá no, na base militar. E já está incluído também o salvamento aquático, né, no curso lá do pessoal, que é especialização em educação física. Então, foi mais um passo dado. Né, eu elaborei uma apostila, é a primeira apostila de língua nacional que a gente tem, tá, sobre o esporte, sobre essas questões mais voltadas para o alto rendimento também. E aqui está a nadadeira, que aí é o que eu vou tentar mostrar aqui para vocês. Ela é realmente... É bem grande, né? Totalmente diferente dos materiais de natação que a gente está acostumado. Vocês estão dando para ver ela toda, porque ela é bem grande. Sim. Ó, comparativamente aqui, ó, um pau, né? Ela é efetivamente bem, bem grande. E a paleta dela é diferente também. Essa daqui é uma de treino, tá? A gente não usa essa para competir. As de competição, elas têm paleta de carbono, ou seja, são um pouquinho mais elaboradas. A paleta, ela tem dureza, né? Ela pode ser mais maleável ou mais rígida, né? Então, isso tudo o atleta tem que se adaptar, né? Porque até você achar o material específico 100% ali para você, também demora um tempinho. E essa prova, como eu falei, só para a gente fechar uma das provas de piscina que é minha especialidade, né? O atleta sai do bloco com as duas nadadeiras no pé, vai fazer os primeiros 50 metros submerso, na ondulação, né? E o boneco está esperando totalmente submerso do outro lado da piscina. Aí a gente resgata ele, como se ele fosse uma vítima, já ali submerso, e logo após faz os 50 metros rebocando ele. E ele já está cheio nessa hora, Thaís? Ele já está cheio, aguardando no fundo da piscina. Tá. Aí, e a gente nada os outros 50 e últimos metros ali de prova, rebocando ele. É, existe uma regra, né, que é diferente, é importante explicar também isso, dos salvamentos convencionais, né, que a gente tem que carregar ele acima da linha do ombro depois que passa da linha de transição. Então, a gente reboca unilateral, fazendo a braçada de crawl, e ele abaixo da linha do ombro, né, na verdade. E aí ele tem que estar abaixo da linha do ombro nessa parte, fora da parte de transição. E aí a gente nada mais 50 metros ali até a chegada na borda, uma prova de 100 metros, muito explosiva, né, que requer habilidade de apneia e principalmente uma resistência muito grande de estar carregando o boneco por 50 metros ali. Apesar da nadadeira com paleta de carbono ajudar bastante, né, a propulsão, o deslocamento, é uma prova bem desgastante. Com certeza. E demora um pouco até adaptar, né, meus primeiros anos ali. Eu estou desde 2017, né, como atleta de salvamento aquático. E os primeiros anos foi mais de adaptação. Hoje eu tenho cada vez mais maturidade e a partir da tentativa e erro ali, de testar o material, estou chegando realmente no máximo de desempenho, né? Isso também foi visto lá na China, é importante falar sobre o revezamento, né? Existem provas que tem de revezamento. A gente foi campeã e recordista mundial lá, o time militar do Brasil, as quatro melhores atletas para esse revezamento específico, que foi a Priscila Souza, sargento da FAB, tá? Aí fui eu, a segunda, a terceira, a sargento Carol, da Marinha do Brasil também, Carol Ataíde, e a quarta, a sargento também da FAB, Isabel Fagundes. Essa prova é uma prova também bem dinâmica, onde é parecido com a natação, porque para os primeiros 50 metros é o 50 livre clássico ali da natação. O atleta vai desempenhar a maior velocidade possível. No nado de crawl, né, não tem muito mistério, segue também as regras ali da fina, de ondulação, tudo normal. A segunda pessoa, né, o segundo componente do revezamento... Que foi você, no caso, né? Isso. Vai nadar 50 metros com nadadeira. E aí pode ser livre, pode ser submerso. A maneira mais rápida é a de ondulação, então no alto rendimento ninguém nada, crawl ou qualquer outro estilo, o pessoal vai tudo submerso. Atualmente, meu tempo lá na China foi 18 baixo, 18 segundos, para vocês terem uma noção da velocidade que a nadadeira consegue imprimir, né? A nadadeira não, a nadadeira não nada sozinha. É você. Que a gente consegue colocar, né, durante o nado, bem veloz mesmo. A terceira componente, ela nada 50 livre também, mas de rescue tube, que é aquela boinha, o tubo de resgate, né? Quem já viu o bombeiro trabalhando, já viu, com certeza. É uma boia que ela é mais compridinha, né? Então, ela, ela tem uma corda atada, presa ao corpo do nadador. Então, 50 livre, carregando o rescue tube,
E aí, chegando lá, tem uma atleta já dentro d'água. É diferente também, né? O revezamento que não sai todo mundo do bloco. A última atleta está esperando dentro d'água. E aí, faz a transição. A atleta que chegou nadando crawl passa o rescue tube para atleta que está dentro d'água. Essa atleta está de nadadeira. Ela veste rapidamente ali o cinto, né, do rescue tube. E vai nadar 50 livre, só que carregando a terceira atleta. Ou seja, a terceira atleta, na verdade, também nada 100 metros. 50 livre e 50 só batendo perna, segurando na boia, enquanto a outra reboca. São provas, né, que simulam realmente o resgate, né? Requerem muita velocidade, muito tempo de reação, muita troca de material e resistência para poder estar realizando o reboque, né, principalmente carregando um peso de um ser humano, né, o tempo todo, e tudo buscando o alto rendimento, o melhor tempo. Lá na China a gente ganhou por 13 centésimos, né, foi uma prova super emocionante e apertadinha, né, que trouxe o recorde mundial, aí, recorde mundial militar para a gente, mas foi no aço, a equipe da China, né, anfitriã super forte, e a gente foi para vencer e conseguimos, graças a Deus. Então, as provas, né, todas elas são muito dinâmicas, perderia muito tempo aqui também explicando. Sim. Vou falar um pouquinho melhor também durante o seminário, vou apresentar algumas delas, né, mas basicamente hoje eu trouxe duas provas aí, uma que é a minha especialidade e a outra que a gente conseguiu o melhor resultado até hoje, né, no feminino, para o salvamento aquático, né. Por enquanto, no meio militar, a gente espera conseguir no civil, futuramente, assim que as competições também retornarem. O Thaís, tem equipe masculina também? Tem atletas? Sim. E como é que está essa proporção em relação às mulheres? Então, é mais tradicional entre as mulheres ou entre os homens? Assim, no geral, né, a equipe masculina, há uns anos atrás, ela começou mais forte do que a feminina. Principalmente pelo fato da galera dos bombeiros militares, né? Já terem muita aptidão com o material, principalmente. Então, a gente tem muitos bombeiros militares que foram parte da seleção brasileira que a gente foi para os Jogos Mundiais Militares, né? E para outros eventos internacionais. Então, a tradição masculina, inicialmente, ela começou. Tivemos equipe feminina também, mas hoje a gente está no nível quase que equiparado ali, tanto a parte feminina quanto a masculina. São equipes bem fortes, né? Conquistamos aí 10 medalhas para o quadro de medalhas dos 7º Jogos Mundiais Militares, o que fez bastante diferença, né? Sendo uma de ouro, que foi do nosso revezamento. Então, foi bem válido para a colocação final do Brasil. Foi um esporte que fez diferença ali. E até por isso, desde 2017, né? O Brasil vem investindo um pouco mais na questão de trazer atletas de alto rendimento para estar integrando e fazendo parte da modalidade, para só fortalecer, né? Muito bom. O Roberto botou uma pergunta aí que eu acho que é bacana de passar, né? Você era da natação, teve excelente desempenho da natação. De onde surgiu essa ideia ou essa oportunidade de participar de prova de salvamento? Então, a grande verdade é que eu sempre tive muita facilidade com o pé de pato no treinamento. E aí, o meu sonho, assim, era competir de pé de pato. Mas, poxa, por que uma natação de pé de pato? Pô, sou boa, gosto de treinar com material, tenho facilidade, gosto de treinar, podia dar uma competição. Eu comecei a pesquisar para saber se efetivamente existia, né? E foi mais ou menos na mesma época que surgiu o edital, né, da Marinha. Eu sou a mais antiga, né, da modalidade, então eu fiz parte do primeiro edital de salvamento aquático, né, feminino. E aí eu pesquisei ainda mais, né? Eu tinha visto já a questão da finswim, né, que também é um campeonato onde a galera usa até a monofin, né, que é aquele pé de pato duplo de sereia, né, e já estava super interessada em participar de algo parecido. E foi quando surgiu, coincidentemente, o salvamento aquático, né, a oportunidade de estar disputando essa vaga no edital. E aí eu treinei específico para isso, né, a prova específica da Marinha do Brasil lá que a gente fez, né, o edital. Eu tinha que ter habilidade no 50 livre, em 50 metros ele submerso, de ondulação, e isso sem material. E um pouquinho de corrida explosiva, 400 metros. Então, eu fiquei um tempo treinando específico para ter o melhor desempenho possível na prova classificatória. E aí, graças a Deus, deu tudo certo. E desde então, eu me formei terceiro sargento e faço parte desse programa olímpico, né, da Marinha, o programa de atletas de alto rendimento, e represento
né, o salvamento aquático. E desde então se tornou meu foco. Continuo competindo na natação, mas eu me apaixonei pelo continua? Esporte. Legal. Sim, sim. Não sabia. Mas me apaixonei pelo esporte e aí o foco se tornou realmente representar e evoluir no salvamento aquático. A base é a natação, então eu continuo competindo, consigo ter também um bom desempenho, mas não tanto quanto antes, que era basicamente só natação. Sim. Hoje eu divido um pouquinho entre as duas modalidades, então está sendo um desafio tanto, mas está sendo super positivo. Thaís, existe algum país no mundo onde o esporte seja assim mais tradicional, mais organizado, uma federação mais forte? Sim. O esporte, por ter esse atrativo de provas de piscina e provas de praia, ele acabou popularizando muito, né, principalmente em países como a Austrália. A Austrália é a nossa grande potência no civil, né, onde a natação já era febre, sempre foi, desde a época do Torp e anteriormente também. E também é um país que investe muito no surf, tem grandes surfistas, é febre também. Então, acabou que esses dois ambientes para o salvamento aquático, que tem provas de praia e piscina, se tornam muito propícios. Uhum. Lá é muito difundido, a gente tem a iniciação esportiva no salvamento aquático, a gente tem mini bobs, né, que a gente chama, né, tem mini manequins, menores, mais leves, para que as crianças tenham contato e já comecem a pegar a parte técnica desde jovens, né? Então, isso é um passo à frente que eles estão. É assim, se um dia no Brasil a gente conseguir chegar em algo parecido, será excelente, porque eu também vejo, né, uma grande possibilidade do esporte crescer muito aqui, né? Então, já tem outros países também, Nova Zelândia, tem uma equipe muito forte. Que é perto ali, né? Isso. Aí na Europa a gente tem principalmente ali Alemanha, França, tem grandes potências já há muitos e muitos anos investindo no esporte de salvamento aquático. E aí os atletas já estão num nível bem elevado ali, principalmente no civil, né? Que nem todos os atletas são militares, alguns dos tops são, outros não. Uhum. Então, acaba ficando meio misto, mas no civil é um esporte já bem, bem forte. Hugo, rapidinho, antes de fazer a sua pergunta. Thaís, eu estive na Austrália em 2018 e isso que você falou, eu presenciei realmente lá. A gente aqui no Brasil gosta muito de praia, mas eu acho que para a maior parte das pessoas o gostar de praia é ficar na areia bebendo cerveja. E não foi o que eu vi lá. O que eu vi lá, o gostar de praia, todo mundo dentro da água, mesmo com medo de tubarão, que é muito comum lá. As pessoas estão acostumadas com isso. Muita gente pegando onda, crianças, jovens, idosos, uma coisa que eu acho que não é tão comum no Brasil. Então, realmente, assim, é uma realidade diferente. E eu também fiquei assustado como os equipamentos são mais baratos, relativamente, né? Isso torna o material mais acessível e todo mundo pode experimentar aquilo. Aí vivencia, toma gosto e depois acaba, se for o caso, se tornando atleta. Vamos à pergunta do Hugo aí, antes de eu passar para a nossa próxima. Uhum. Você consegue ler aí? Existe essa possibilidade de ir para os Jogos Olímpicos? Então, nessa edição 2021, né, não, né, estava tudo assim muito encaminhado para 2024, entrar como um esporte de apresentação, assim como o surf e o skate entraram agora. Como o cenário mudou por conta da Covid, acho que ainda está tudo muito incerto, né, a gente não teve novas atualizações sobre essa questão da entrada do salvamento aquático, né, então, assim, ainda está muito no ar, mas a gente torce para que esteja, porque já cumpre todos os requisitos, né? É um esporte que já é praticado no número de países necessário, no masculino, no feminino. São mais questões ali burocráticas, né? Principalmente financeiras, para estar ocorrendo essa inclusão, né? Mas existe uma forte pressão das federações, principalmente das federações internacionais, né? Que já estão anos e anos aí disputando o salvamento aquático, para que entre sim como um esporte olímpico. Vamos torcer, vamos aguardar. Enquanto isso, a gente vai desenvolvendo o nosso esporte aqui no Brasil também, na medida do possível, né? Para que a gente consiga, assim que for tudo aprovado, chegar com uma equipe forte, de repente trazer uma medalha olímpica aí para o país. E sobre a participação nessas Olimpíadas, eu não vou estar participando, né? Como o foco se tornou realmente salvamento aquático, eu não participei da seletiva olímpica na natação, né? Então, eu estou num nível um pouquinho mais tranquilo ali, mais baixo na natação atualmente. Acabou o sonho olímpico na natação, acabou se tornando um pouquinho mais distante para mim, né? E aí tem esse sonho olímpico no salvamento aquático, pode se realizar, então é também uma super oportunidade, uma porta muito, muito boa para mim, que
faz todo sentido. É onde eu estou mais motivada para treinar e estou desenvolvendo e evoluindo um pouquinho mais cada dia. Você já deu a dica aí para a gente que existem essas competições de salvamento também no mar. Além do ambiente em si ser diferente, quais seriam essas outras diferenças? Então, como eu falei, por exemplo, as provas de mar, né, elas não, a gente não usa o manequim, né? Boa parte delas a gente realiza em dupla. Uma parte, um atleta, né, da dupla, basicamente como vítima e o outro como resgatista, né? Tem duas provas super interessantes, uma é realizada com pranchão, na verdade o mar, ele tem até mais equipamentos, a gente tem mais equipamentos que na piscina, né, serem utilizados nas provas. A gente tem até o surf ski, que é uma espécie de canoa, de caiaque ali, um pouco, só que de velocidade, ele é bem fininho, bem estreito, então o equilíbrio nele é um pouco mais difícil, mas ele chega a atingir 18 km por hora, quando o atleta consegue desempenhar esse feito, mas ele pode chegar numa velocidade bem alta, bem elevada. Então também, além de tudo, né, tem que ser um super atleta, o atleta de salvamento aquático, ele tem que desenvolver diversas habilidades. E nessas provas de dupla, né, como eu estou falando, né, fica uma boia a 120 metros da areia, né, essa é a média de metragem, ou seja, são provas explosivas, porque simulam resgates, dificilmente alguém vai resgatar a 2, 3 quilômetros dentro do mar nadando, né, isso aí não tem que ter. Não faz sentido, As provas imagina o Roberto, né, o Roberto saindo ali para poder salvar o cara a 2 quilômetros. Aí geralmente não acontece em socorros dessa maneira, né? Então, 120 metros, uma distância rápida, o primeiro atleta parte e aí nada em direção à boia, em velocidade máxima de crawl, da maneira que ele achar mais veloz. Chegando na boia, ele bate e acena para o resgatista, que é a dupla dele, né? Que está na areia. E aí, por exemplo, na prova de pranchão, o resgatista vai de pranchão, rema em direção à vítima. Chegando lá, ele sobe, ele ajuda a vítima a subir, depende muito da regra de cada competição em si, mas as duas pessoas, né, a dupla volta remando junto, sincronizado, né? Então aí quem chegar na areia primeiro ganha, basicamente isso. E a outra prova parecida com essa é com nadadeira e com o rescue tube, que é a boinha, o tubo de resgate, né? E aí o segundo atleta, o resgatista, vai em direção à vítima, primeiro faz a mesma coisa, né, dos 120 metros nada, e aí vai resgatar ele, clipa, né, passa a boia no contorno da cintura, como é muito comum, né, nos socorros, né, dos bombeiros, dos guarda-vidas, e voltam os dois até a areia também, remando em velocidade para poder fechar a prova. Então, são provas que, e na verdade, elas têm muito, exigem muito do atleta, né? Isso acontece também em qualquer condição de mar. É importante é importante lembrar isso. É claro que, assim, os locais e as épocas que marcam as competições evitam pegar picos de mar muito grandes. Mas pode acontecer, né? A gente sabe que é um ambiente totalmente ali, imprevisível, né? Então, o atleta tem que estar pronto para encarar qualquer tipo de mar, vento e essas localizações, né? Saber estar no ambiente de águas abertas, né? Também não ocorre só em mar, ocorre também em rios e lagos, né? Dependendo do lugar. Interessante. Né? Não é só mar. Normalmente, né, 90% das vezes é mar, mas também tem que estar pronto para rio, lago. Então, tem que saber estar num ambiente de águas abertas, se posicionar e saber o melhor percurso, saber lidar ali com as adversidades que esses ambientes têm, né? Então, o atleta tem que estar pronto, 100%, preparado. Sempre. É engraçado, assim, que apesar de serem duas provas de salvamento, as provas em si são completamente diferentes porque levam em consideração a característica do ambiente, né? Porque eles poderiam muito bem colocar o manequim, o Bob, lá no fundo, a 120 metros, e você ter que rebocar. Uhum. Mas não, são contextos diferentes. Sim. O seu desempenho, ele é melhor em piscina. Você treina mais para piscina. Desde que eu entrei para o salvamento, eu tenho feito mais essa transição para o mar, né? Hoje... Ah, tem feito? Tenho, sim. Na verdade, tenho mais facilidade, sim, com piscina, por conta de todo o histórico, né, que eu comecei na piscina, e é um ambiente que eu sempre fui um pouquinho mais, assim, mais adaptada, né? O mar é uma coisa um pouquinho mais recente, dos últimos 5 anos que eu venho encarando um pouquinho mais. Na minha fase de base, cheguei a fazer algumas travessias, né, mas nunca foi um ambiente de treino frequente, sempre foi piscina. Então, desde que o salvamento aquático surgiu, eu tenho estado bem mais no mar, para poder me adaptar, para poder entender um pouquinho mais sobre
corrente, uhum, sobre vento, sobre, bom, como fazer o melhor percurso, contorno de boia, né? Porque tem um pouquinho disso tudo no salvamento, né? Hoje meu desempenho é ainda melhor nas piscinas, mas eu venho me adaptando cada vez mais, buscando também adaptar o pranchão, por exemplo, no mar, remar de pranchão, que é totalmente diferente, é uma coisa muito nova para mim. O pranchão que a gente usa no salvamento, ele é um pouquinho mais grosso, né? Ele tem um pouquinho mais de estabilidade, mas a gente rema ajoelhado. É tipo um paddleboard, quem já acompanhou alguma competição também de paddleboard. Então, também é diferente, também tem que saber lidar com o material. E também comecei a incluir um pouquinho mais os treinos de corrida, né? Eu não sou corredora, né? Nunca treinei específico isso, mas foi necessário, porque a gente tem um aquátum, a gente tem algumas, uhum, provas específicas de habilidade só de areia na praia. Tem o Beach Sprint, que é um tiro de 90 metros na areia, uma areia mais socadinha, então uma prova tipo uns 100 rasos assim, do atletismo, só que na areia e em 90 metros. Então, como eu sempre fui velocista também, é uma prova que eu também me saio bem, então acabou mudando muito a minha rotina, né? A gente, sim, tem que treinar, sim, um pouquinho de tudo. O próprio surf ski, a gente tem atletas também de alto rendimento que vieram, né, da canoagem e tudo mais. Então, eu já testei, é muito difícil realmente. Então, acaba sendo necessário a gente também ter outros atletas que façam, né? Que sejam mais especialistas ali. Até porque, como eu citei, são 22 provas. Dificilmente dá para fazer todas em alto rendimento. Acaba sendo como na natação, cada um se especializa no estilo, né? Cada um se, sim, especializa no que tem mais facilidade. E aí, toca para frente. Mas tem sido bem, bem legal esse desafio de estar no mar também em alto rendimento. Thaís, então quando você fala assim, até para as pessoas perceberem, né? Tô indo treinar no mar, não significa necessariamente que você vai nadar. Uhum. Né? Em função da característica do evento competitivo, você pode estar treinando, na verdade, outras coisas no mar. Sim. Thaís, eu me lembro de uma atleta minha, a Gabi, que ela falava que queria que a piscina não tivesse borda para que ela pudesse nadar de forma indefinida, né? Para sempre. Essa sensação de nadar para sempre, talvez a gente consiga no mar. Eu queria que você falasse pra gente um pouquinho aí do que você considera que é positivo de nadar, de treinar no mar, e quais ainda são os seus desafios, quais são os seus medos, porque por mais que a gente tenha experiência em piscina, a gente tem uma raia, a gente tem uma linha no fundo, isso é muito mais seguro, e muitas pessoas que nadam bem em piscina não se sentem bem nadando em águas abertas. Como é que é com você? Então, eu acho super interessante essa transição pro mar também, né? No início eu tinha bastante dificuldade. Hoje, o que ainda me resta de dificuldade é mais a questão de ondas muito grandes, né? Assim, mar acima de 2 metros ainda é algo que eu tenho que trabalhar muito, não só a questão assim, de técnica, né? Como psicológica também, né? Já estou cada vez mais adaptada, mas com certeza tenho que evoluir ainda um pouquinho nisso, né? De resto, já estou bem tranquila quanto à questão até de temperatura mesmo, não sofro tanto. Né, tem atletas que têm um pouquinho mais dificuldade quando a temperatura no mar cai, também não dá para controlar tanto quanto a piscina, né? É um ambiente que você pode num dia estar com uma maré ali mais quentinha, e no dia seguinte você está, uhum, parecendo a treinar e está super gelado. Então, o meu corpo já lida bem com essas variações de temperatura, as questões de corrente, de localização, de posicionamento geográfico ali, né? Para fazer o melhor percurso. E eu acho super legal, assim. O grande diferencial no início para mim, que é o que eu também vejo nos meus alunos, é que o ambiente aquático ali em águas abertas, ele traz uma energia diferenciada, além de variar o ambiente, né? A gente que vem de piscina e tá a vida inteira treinando piscina, quando começa a dar umas braçadas no mar, se sente um pouquinho até, assim, mentalmente mais tranquilo, depois que adapta, né? Que tá ali tranquilo no ambiente. Acaba sendo muito positivo, até para o mental, para a questão de variação de treinamento, mudar um pouquinho, sim, a rotina, né? A energia do ambiente também, que é super positivo. Então, para mim, esses são os principais benefícios, né? Além do que a natação já proporciona, no geral, o treinamento, né? O exercício físico, né? A gente não tem nem que parar para falar dos benefícios que a natação traz, que já são amplamente conhecidos, né? E além desses benefícios, eu acredito que o mar, ele traz essa questão, não só de você estar instruindo ali para a segurança mesmo, coisa que eu sempre trabalho bastante também com os meus alunos, passar os requisitos básicos de segurança, que é algo
fundamental do esporte, né? Assim, o esporte de salvamento, ele não só é essa questão do alto rendimento toda, mas também ele é um grande ali, disseminador de informações relacionadas à prevenção e afogamentos, que atualmente no Brasil é um grande problema, né? Devido à nossa imensa costa e de clima tropical, então bastante gente na praia. Uhum. E muitas vezes essas pessoas não buscam instrução e não tem, às vezes não tem acesso também à informação, né? Então, o esporte veio para poder disseminar ainda mais essas ações preventivas, né, que realmente salvam vidas, né, no final de tudo, realmente salvam vidas. Eu já tive a oportunidade de estar desenvolvendo alguns trabalhos com crianças, principalmente, educativos, né? E a gente vê que o retorno é muito positivo, né? Principalmente pelo fato de o atleta, né, do alto rendimento, ele ter uma função de liderança, que é um pouco da minha tese também, é, do mestrado, foi um pouquinho que eu trabalhei em cima da liderança, liderança esportiva. Então, é fundamental. O atleta, ele tem um papel ali na sociedade, uma função de líder, e consegue influenciar positivamente em vários ambientes. Então, eu sou muito suspeita para falar, mas sou muito fã do esporte também por conta desse lado mais humanitário, de estar contribuindo para a sociedade de uma maneira muito positiva e salvando realmente vidas, né? Através das ações preventivas, principalmente. Thaís, antes, eu queria falar um pouquinho daqui a pouco dessa proposta sua aí de liderança, né, de incentivar e motivar pessoas, mas eu queria puxar a pergunta da Francine, que é uma professora lá do nosso grupo de pesquisa, senão eu vou esquecer. A Francine tem duas filhas pequenas e eu acho que ela já está querendo colocar as filhas dela para participar desse tipo de formação, né? Hoje, se a gente quisesse fazer uma aula específica de salvamento aquático, existe algum lugar no Brasil que você saiba que ofereça esse tipo de aula? Ou é como acontece com os outros esportes aquáticos, que a gente vivencia a natação e, de repente, acaba se envolvendo com os outros? Então, hoje no país, né, no Brasil, a gente não tem centros específicos de treinamento de salvamento aquático, né? No meio militar... Tá vendo? Falou que é isso mesmo. No meio militar, a gente já tem, né? Por exemplo, o CEFAM é uma base do treinamento do salvamento aquático, a UNIFA, né, da FAB, a base da FAB também, em Campos do Afonso. Ele também é uma base de treinamento para salvamento aquático, mas o acesso ainda é um pouco restrito mais para atletas mesmo de alto rendimento, né, e militares, principalmente. A gente tem alguns surf clubes, né, já começando a crescer, principalmente também no sul do Brasil, né, onde esses projetos vão começar a ser disseminados cada vez mais. Ainda é tudo muito uma sementinha, né, algo muito no início, mas a gente já está conseguindo, pouco a pouco, chegar em alguns locais e mostrar o valor do esporte, né? O valor do salvamento aquático, e já começar a vislumbrar ali uma iniciação esportiva futuramente, né? Mas realmente hoje em dia, que não tem nenhum lugar que eu te fale assim, ó, pode ir lá que você vai conseguir treinar salvamento aquático. Até porque o acesso aos materiais, devido ao valor, né, deles, sim, que é muito específico, acaba sendo difícil. É um valor alto, por exemplo, a nadadeira, né? Paleta de carbono, mais específica ali para o atleta, ela está custando em média 500 euros, né? Então, é um valor mais elevado. É a mesma média para cada manequim, por exemplo, vindo de fora, mesma média de preço. Então, até pelo difícil acesso, não só pelo valor, né? A maioria deles são produzidos na Europa ou então na Austrália, por exemplo. Então, fica um pouco difícil ainda esse acesso, sim, mas a gente está batalhando cada vez mais para que a gente chegue numa confederação, né, algo aí, uma entidade brasileira que represente o salvamento, que dissemine cada vez mais o esporte, desde a base, desde a iniciação esportiva, com crianças e com pessoas interessadas. Muita gente me procura querendo fazer salvamento aquático, isso é um ponto super positivo, né, e eu acho que esse é um futuro próximo aí. Estou sendo otimista, mas é também um grande desejo meu de que num certo futuro próximo a gente já consiga dizer, ó, pode aparecer lá para treinar, né? E a gente está correndo atrás disso, o máximo que a gente consegue. Uma coisa que a gente discute muito na nossa aula na graduação, Thaís, uhum, é mostrar, o Felipe está aí, é nosso aluno, a Francine trabalha lá com a gente, a importância da gente ter essa adaptação ao meio aquático, essa formação inicial, que ela não seja específica para a natação, mas que ela seja voltada para as experiências dentro da água.
Então, se a gente conseguir oportunizar esse primeiro contato com o ambiente aquático de forma mais global, realmente, mesmo que, assim, ainda não tenha um clube, um local específico para poder trabalhar com o salvamento aquático, a pessoa vai vivenciar a nadadeira, vai vivenciar o snorkel, vai vivenciar nadar debaixo da água. Então, vai depois levar isso para o salvamento aquático, para o polo, para o salto, para a natação, para nadar em águas abertas. Tomara que algum dia a gente consiga chegar nesse sonho, né? Que a gente tenha uma iniciação mais global e depois realmente a pessoa se especializa. Thais, voltando para essa ideia de você entender que você tem uma função também importante na promoção do esporte. Como é que você utiliza hoje das redes sociais? Como é que você utiliza do seu dia a dia para poder incentivar as pessoas a conhecerem a modalidade, a gostarem do que você faz? Como é que você trabalha isso? Eu sempre tento reservar um pouquinho do meu dia para estar postando um pouco da minha rotina, né? Apesar de ser 1% do que eu faço, eu estou sempre tentando mostrar, né? Isso, eu recebo muitas mensagens positivas, não só de pessoas do meio aquático, mas de pessoas voltadas ao exercício físico, né? De, poxa, você postou que treinou hoje e me deu vontade de treinar, então eu consegui superar uma preguiça ou até mesmo alguma outra adversidade e fui. Então, eu vejo isso como uma coisa muito positiva, né? Algo que me enche de orgulho, que eu fico muito feliz em poder influenciar positivamente as pessoas, né? Então, o que eu tenho mais feito é realmente postar um pouquinho da minha rotina. Às vezes, eu separo um tempo para postar sobre dicas mesmo de como melhorar a ondulação, principalmente, né? Eu postei aqui no perfil, que eu sou especialista, então eu consigo passar um pouquinho melhor alguns detalhes técnicos, né? Mesmo que de forma global, sem estar vendo ali o aluno ou o atleta, né? Passar dicas gerais que podem ser efetivas realmente na rotina daquela pessoa. Então, tenho reservado um pouquinho mais do meu tempo para fazer tudo isso. É corrido, é difícil. Tem dia que são 3 treinos, né? 3 treinos aí de no mínimo 2 horas. Eu ainda concilio o meu tempo com meus alunos, né, que eu também trabalho com natação em piscina, natação no mar, estou acompanhando uma galerinha aí, tem sido super positivo também, já há alguns anos desenvolvendo esse trabalho como profissional. Então, é sempre bem, bem corrido, mas super gratificante pelo retorno que eu tenho, de bastante gente apoiando e se motivando através de mim também, né? É um papel, assim, bem legal que eu posso estar desempenhando hoje. Graças à nossa popularização aí, né, nossos meios digitais, né, mesmo à distância eu consigo estar presente na vida de bastante gente. Isso é bem, bem legal para mim, fico muito feliz. Thais, você tem essa jornada tanto de atleta quanto de professora. Em algum momento, não tem como a gente fugir disso, você vai ficar cada vez mais professora. Como é que você espera que isso vai acontecer? Como é que você espera que a sua vida vai estar? Como é que você acha, como é que vai ser essa etapa da sua vida de transição para só professora, que já é muita coisa? Sim, assim, eu não tenho um plano já certo, até porque a vida ela vai se moldando, né? O que eu gosto e o ambiente que eu quero estar é trabalhando com esporte, e principalmente aquático, né? Natação, que é a minha praia, natação no mar, e salvamento aquático, possivelmente, né? Se a gente tiver projetos que consigam englobar o esporte, passar esse conteúdo à frente. Eu costumo dizer que, na verdade, eu aprendo muito com os meus alunos, né? Então, acho que essa questão de passar conteúdo, de trabalhar na área também, é muito positiva para mim como atleta, porque eu mesma também me policio com várias coisas no treinamento, né? Por estar ali presente com eles diariamente e também aprendo muita coisa, vou adquirindo mais maturidade. Então, tem sido um processo bem legal. E já está atuando, né? Eu atuo desde 2017, tive experiência como técnica no Fluminense, onde foi um clube que eu competi grande parte da minha vida, né? Adquiri bastante experiência como técnica lá inicialmente, né? Nas categorias mirim petis, né? Com a base, com crianças. Hoje eu trabalho com crianças, com adultos, com atletas de diversas modalidades, né? Eu acompanho atletas, por exemplo, do triatlo, atletas, por exemplo, do futebol, que usam a natação como benefício ali de condicionamento. Acompanho atletas de corrida apenas, né, de corrida de orientação, né, e de pentatlo. Hoje eu estou acompanhando a parte de natação de um atleta nível mundial de pentatlo moderno, né, vai viajar daqui a um mês. Então,
Tem sido muito legal trocar essas experiências, compartilhar conteúdo, né? É um caminho natural, essa transição atleta profissional, né? E como a minha rotina é muito prazerosa, é algo que eu realmente amo muito fazer, acaba sendo cansativo, mas muito, realmente, assim, passa, flui, e eu vou me divertindo e evoluindo dentro, tanto como profissional, como quanto atleta. Então, eu me vejo, assim, trabalhando com o esporte, se possível, pro resto da vida, né, passando esse conteúdo à frente, esse conteúdo que eu tenho aí, não só do que eu estudei como profissional, do que eu continuo me atualizando, mas também de experiências dentro do meio aquático que eu vivenciei e continuo vivenciando aí como atleta. Então, a meta é essa, é estar envolvida com esporte e proporcionando essa mudança, né, que nós, como profissionais de educação física, né, temos de realmente mudar a vida das pessoas, desde que seja, assim, às vezes, coisas mínimas, né? Muitos atletas me procuraram porque tinham medo do mar, por exemplo, e hoje não querem outra vida. Se sentem à vontade, se sentem num ambiente seguro, colhem todos os benefícios ali dessa prática. Então, acho que esses pequenas grandes coisas, né, motivam a gente a continuar sempre trabalhando, né, sempre em frente. Eu vou fazer uma reflexão, é uma pergunta, mas uma reflexão, né, para a gente... Talvez, e a gente já está encaminhando para o final, né? E a gente entender um pouquinho mais do esporte. Hoje, se uma empresa ou se o próprio, uma bolsa do governo, alguma coisa assim, pudesse financiar um projeto seu de iniciação, não vou dizer nem de atletas de excelente desempenho, mas de iniciação, de formação de crianças para poder se especializar em salvamento aquático. O que, que você precisaria? Que tipo de piscina? Que tipo de materiais? Como é que seria essa estrutura? Se você pudesse escolher tudo que você... quisesse. Olha, poder escolher é uma coisa que seria um sonho, realmente, né? Mas, basicamente, ali, uma piscina de 25 já é suficiente, né? Com uma profundidade adequada, né? O salvamento, como a gente tem que buscar o boneco, né? O manequim no fundo. A profundidade mínima é de 1,8, né? Metros e até 3 metros de profundidade, né? Então, teria que ter um padrãozinho parecido com esse. Né? E basicamente o material em si, às vezes um único boneco já é o suficiente para estar revezando o treinamento, porque não nada com boneco o tempo todo, a gente reveza bastante, né? É bem variado o treinamento, até porque pode gerar uma sobrecarga, né? Então tem que haver essa adaptação, mas sem pular muita etapa. Então, basicamente ali, boneco, o rescue tube, o tubo de resgate, né? Algumas nadadeiras, pode pé de pato de início. Né, já é o básico, já consegue transformar ali muita coisa, adaptar o material, né, isso não só em piscina, mas também em algum ambiente no mar ali. Hoje eu estou bastante lá no Posto 6, né, o Posto 6 é um celeiro ali, um local ótimo para a prática de natação e até de natação de salvamento também, né, é um pouquinho mais calmo, mas para a iniciação esportiva é fundamental. Então, assim, são coisas básicas, né, que a gente pode começar ali a desenvolver projetos que podem trazer novos atletas, e não só atletas, né? Mas também pessoas que tenham essa consciência em ambiente de águas abertas, em piscina, né? Que possam usufruir e passar esse conteúdo à frente também. Um detalhe legal, né? Sobre essa questão, voltando um pouco em prevenção, né? Em questão de afogamentos, né? Eu e o sargento do bombeiro, o Felipe Pereira, não sei se ele está assistindo, mas a gente está sempre junto. E a gente desenvolveu um trabalho com as crianças do Profesp, né, que é o projeto Cursos no Esporte, que é tanto na Marinha, com as Forças Armadas em geral. A gente desenvolveu com os atletas que fazem parte, né, as crianças que estão lá. E a gente, nesse questionário, a gente aplicou um questionário, né, sobre afogamentos, no geral. Nele constam alguns dados ali, se você já se afogou, se você já se presenciou algum afogamento. Né, e os números são bem alarmantes, com um pequeno N ali, uma pequena quantidade de pessoas, de crianças, a gente já viu algo bem, assim, triste, né, porque são coisas a serem consideradas. E aí, assim, a gente aplicou esse questionário sobre questões de prevenção e sobre afogamentos no geral, e aí a gente fez uma intervenção de uma hora, isso sem qualquer conhecimento prévio, né, das crianças, fez uma intervenção de uma hora e passou o mesmo questionário logo após, e aí houve uma melhora em 30% nas respostas corretas das crianças, ou seja,
Elas conseguiram absorver realmente alguma coisa ali. A nossa ideia era voltar um tempo depois para ver, coletar novamente o que, que eles lembravam efetivamente, mas aí foi quando entrou a pandemia, os projetos ficaram um pouquinho mais parados. Mas a nossa ideia é continuar desenvolvendo algo bem próximo disso, para a gente continuar disseminando informações, continuar usando as nossas ferramentas para efetivamente diminuir o número de mortes. É a segunda maior causa de morte em crianças hoje no Brasil, né? Então, é alarmante, é difícil, é uma situação triste, mas que a gente pode ir revertendo pouco a pouco, né? Começar com essas pequenas sementinhas, um vai passando para o outro, cada um vai fazendo a sua parte, e a gente vai chegar nessa redução mais drástica aí, com certeza. Tem um dos professores que vai participar do seminário, Thaís, que é o Roberto Gonçalves. Ele é dos saltos ornamentais, foi treinador do Cassius, inclusive, durante bastante tempo, acho que quase a vida toda. E eu lembro que no primeiro seminário que a gente fez até na UFRJ na época, ele falou que para você fazer a iniciação aos saltos ornamentais, você também não precisa de muita coisa. Às vezes as pessoas, você vê, eu te perguntei se você poderia escolher tudo que você quisesse, e você falou, na verdade, o básico. Se a gente tem o básico, a gente consegue fazer muita coisa. Então não precisa de nada muito mirabolante, nada disso. A gente precisa de uma piscina, lógico. E é lógico que a piscina é uma estrutura cara, mas a gente também não precisa viajar muito, nada disso. Tá bom? Pessoal, eu queria saber se vocês têm alguma pergunta específica para a Thaís. Vamos lá, agora é a hora. Esse é só o aquecimento para a palestra. Para semana que vem, é isso aí. Me aprofundar um pouquinho mais no esporte, mostrar alguns dados, falar um pouco mais sobre prevenção e afogamentos, né? Então, vão ter dados lá mais fidedignos, mais presentes, né? Não só um bate-papo, algo mais sério, mais aprofundado. Essa foi só uma introduçãozinha. E aí tenho certeza que vocês vão conseguir absorver bastante conteúdo e se encantar também pelo salvamento aquático aí, assim como eu me encantei. Pessoal, também queria agradecer a todo mundo que está interagindo aí, que está mandando mensagens positivas. Às vezes é um pouquinho de delay de acompanhar tudo, mas eu estou aqui de olho também. Valeu, Luiz. Vamos lá, pessoal. Cadê o Felipe? Felipe que gosta de fazer pergunta. Estou olhando aqui um pouquinho, aproveitando. Pessoal super interagindo aí. Obrigada mesmo pelo carinho. Né, isso me move bastante, né, de continuar nessa missão aí, dividindo toda a minha rotina para compartilhar esse conteúdo com todo mundo. Oi, Niara. Legal sair ganhando. Caramba, é, quanto tempo. Ó, o Felipe, tá, vamos lá. Então, para a gente fechar. Aí, ó. Esse também, Felipe, é um grande nome do salvamento aquático, né? Ele, ah, legal. Sargento bombeiro militar aí, guarda-vidas, tem bastante experiência, foi medalhista lá nos Jogos Mundiais Militares também. Parabéns, Felipe. Ele que plantou essa sementinha também, muito do que eu sei da parte técnica, graças ao Felipe, né? Me deu muitas e muitas dicas. Hoje a gente troca informação o tempo todo e estamos juntos aí sempre em prol do nosso salvamento aquático aí para deslanchar e atingir o maior número de pessoas. Você falou do Felipe, me lembrou que uma das apresentações, e o outro Felipe também que participou, ele falou do projeto Botinho. O Capitão Canelas vai falar sobre o projeto também no nosso seminário. Então tem muita coisa bacana aí. Ó, o Cacá Santana está perguntando quem foi que te apresentou o salvamento aquático. Então, você que descobriu o salvamento ou o salvamento te descobriu? Basicamente o salvamento me descobriu, né? Como eu falei no início, eu estava procurando um esporte ali que tivesse a parte do pé de pato, né? Eu sempre tive muita facilidade com nadadeira, com pé de pato. E aí eu descobri o fin swim, falei, pô, como é que será que pode fazer parte disso? E a partir disso eu fui encontrando outros esportes. Foi a mesma época que surgiu o edital pro salvamento aquático. E aí eu falei, poxa, é o que eu quero. E aí eu comecei a investir meu tempo para treinar, para poder fazer parte da equipe. E aí deu tudo certo. Desde então é o meu foco aí maior. Legal. Luiz, rapidinho, antes da sua pergunta, deixa eu ver quem me mandou a pergunta aqui. Foi o Regi, acho que é Reginaldo, não sei. Thaís, ele perguntou como é que é esse treinamento para poder conseguir ficar tanto tempo em apneia. Como é que você pode falar um pouquinho de como é? Então, hoje eu trabalho apneia tanto estática quanto dinâmica. Eu trabalho mais apneia dinâmica, né? Por conta das provas. A estática é só para dar um plus ali a mais. Lembrando que não só o treinamento de apneia, né, mas todo treinamento ele tem que ser acompanhado, até por essa questão dos afogamentos, que é sempre importante informar, né, tem que ter sempre alguém de olho ali em você, principalmente em treinos de apneia, onde a gente chega
bem próximo do limite, né? Tanto em metragem, quando é apneia dinâmica, quanto em tempo submerso, quando é apneia estática. Então, eu trabalho um pouquinho disso, na verdade, diariamente, né? Tiros principalmente de 25 a todo momento, 25 metros submerso em apneia. Às vezes, eu faço 30 segundos em apneia estática, mais 25 metros em apneia dinâmica. Às vezes, tiros de 50 também, que são super importantes, né? Não só com um pé de pato específico de competição, uhum. que é a Ferrari, que a gente chama, né? O nosso melhor equipamento, mas também com um pé de pato convencional de natação. Eu tenho 6 pés de pato, eu sou a doida do pé de pato. Então, eu trabalho cada um para uma especificidade, né, da ondulação. E é basicamente isso, assim, é tudo muito bem ajustado para poder ter o melhor desempenho nas piscinas, né? E trabalhando bastante, né? Questão de metragem e tempo. Sempre com supervisão, né? Óbvio, sem treinar e acompanhado. Luiz, eu vou deixar a sua pergunta por último, porque ela é interessante e é diferente, tá bom? Rapidinho, mas a gente fecha com a tua pergunta. Você consegue ver a pergunta do Valdir aí, Thaís? Como as escolas de surf, né? Como é que elas poderiam estar potencializando, ajudando essa ideia do salvamento? Sim, acho que assim, até o surf, no geral, também ajuda muito na questão da prevenção e no salvamento em si. Muitos surfistas acabam dando resgate porque é aquele primeiro momento que já está dentro d'água ali com a prancha, né? Que é um objeto flutuante. Então, já tem um pouco dessa cultura interligada. E as escolas de surf, sim, poderiam ser uma grande entrada. A gente até chama de surf clube, né? No geral, lá fora acontece muito isso. Não são só escolas de salvamento, mas também surf clube. É tudo muito interligado, né? Então, são, sim, portas de entrada, são potencializadores. Precisam ter um pouco mais dessa vivência e conhecer, né, a modalidade. Acho que hoje a gente está lutando cada vez mais para divulgar e para que mais pessoas conheçam o esporte. Que ainda muita gente, poxa, salvamento aquático, não sei o que é, nunca vi, porque realmente está muito no início aqui no nosso país, né? Então, acho que primeiro é essa porta de entrada de apresentar o esporte, de ter mais competições, que é o que a gente também está correndo muito atrás, mais competições no civil, regionais, estaduais, né? Para que mais gente conheça e realmente se interesse e possa vir a apoiar e a disseminar o esporte por aí. Legal, vamos lá. Vamos à pergunta do Luiz. Eu acredito que será a última, tá bom? Eu achei a sua pergunta interessante, Luiz, porque foge um pouquinho daquela ideia que a gente tem do atleta, de treino, etc. E hoje, em função das redes sociais, o atleta ele tem que passar uma imagem para as pessoas, não só, como a Thaís falou, de promotora do esporte, mas até em função de patrocínio, etc. Então, como você vê isso, Thaís, da importância de você saber se comunicar, de falar corretamente, de atingir as pessoas quando você fala? Eu acho que é super importante. Eu vim trabalhando isso desde mais nova, né? Eu sempre fui muito quietinha, sempre... não é que eu tivesse dificuldade de comunicação, mas eu era um pouco mais fechada, não era tão extrovertida, não tinha muita facilidade em trocar ideia... Isso veio evoluindo naturalmente comigo, não só como atleta, mas também como profissional, né? A faculdade em si ajudou muito, o mestrado ajudou muito. Trabalho com psicólogas também, a maneira de realmente se expressar, né? De passar esse conteúdo à frente. Eu acho que isso é muito importante, não só para atletas, né? Mas para todo ser humano. Porque é através dessa troca de conhecimentos, de ideias, que a gente realmente evolui e também não deixa de ser uma vitrine para o atleta, para conseguir mais patrocínios, para conseguir alguma maneira de apoiar. A gente sabe que o esporte atualmente no Brasil ele caminha aí a pequenos passos, então ter apoiadores é fundamental, principalmente em esportes aquáticos, que normalmente são esportes um pouco mais caros, um pouco mais elitizados, né? Você está falando da questão de ter uma estrutura de piscina, de ter um bom material. Então, acho que a maneira do atleta se portar, né, e ter essa facilidade aí em comunicar, em se comunicar, de colocar para fora ali o que ele pensa e a rotina, né, é super importante. Acho que é uma coisa que todo atleta deveria trabalhar em cima para colher os frutos positivos. Thaís, quer se despedir, por favor? Obrigada, pessoal. Boa noite aí para todos. Obrigada pela participação, por interagirem, por estarem aqui. Né? E semana que vem tem mais, para quem estiver lá no seminário, nas palestras. Tá bom? Aguardo todos vocês e vamos continuar aí. Quem tiver alguma dúvida, alguma coisa extra, pode mandar no direct também. Estou super solícita aqui, tentando responder a todos vocês.
Tá bom? Obrigada a quem acompanhou, a quem vai assistir depois. Né? Tô super à disposição. Obrigada, Guilherme, pela oportunidade. Que isso. Aí. Mais uma vez. É um prazer. Foi legal poder compartilhar esse conteúdo. Tá bom? Basicamente, tá bom, a gente obrigado se vê. A todo mundo que acompanhou. A gente vai se falando na semana que vem. Tem mais por aí. Eu espero que vocês tenham gostado de mais esse podcast. O nosso próximo bate-papo será com a professora Natália Esteves, técnica de nado artístico do Tijuca Tênis Clube do Rio de Janeiro e da Seleção Brasileira. Um abraço.